Olha, amigos, cantora é assassinada pelo marido em restaurante. Olha, o caso aconteceu no México. Uma cantora mexicana chamada Irma Lídia, de 21 anos de idade, foi morta a tiros pelo marido em um restaurante na cidade do México. Repito, a cantora de apenas 21 anos de idade e o assassino, o marido, de 79 anos. O homem foi preso por policiais junto com outra mulher. As informações são do portal de notícias mexicano El Universal e do Ministério Público do país.